trouxe a agenda. Então pega ali dentro. Deixa cair. Toma sua prova. Matemática. Boa tarde. Boa tarde. Thank you.
Tô ouvindo. Você pode sentar ali? Por favor. É o quê? Emily, pode sentar ali? Hã? Emily, pode sentar ali? Não, vai sentar você lá no teu lugar e deixa a Emily. Emily, fala muito. Para de falar. Toma, Caí. Aqui tem que entregar teu bag. É de inglês. A de inglês tem que entregar teu bag. Alguém mais trouxe prova hoje que levou ontem? Agora não, depois eu entrego. Alguém mais trouxe prova hoje? Como que é a música? Canta pra mim, sabe?
Amém. Próximo. Faço. Vai, Maria. Vai, vai. Vai, Amém. Próximo. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Tenha-nos cada dia o pão nosso de cada dia.
Amém. Próximo. Vamos respeitar a oração aí, quem está sentado? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o nosso nome. Venha a nós o nosso Deus, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o nosso nome. Amém. Pode vir, ó. Vamos começar a nossa aula. Lá dentro da bolsa tem. Olha lá, Maria, vê se tem sacola lá. Eu não tenho mais sacola. Vamos para a nossa agenda. Dá para fazer isso aqui? Você não tá vendo que tá no meio do caminho? Primeiro você entra pro lado de lá. Tira essa mochila daqui, por favor. Tá ali, tá vazio. Ué? De quem é essa mochila? Eu não tô entendendo por que a mochila de Luiz tá na sua cadeira. Qual o motivo? Luiz, por que você deixou a mochila aqui? A mochila? Não tá, não. Olha lá, como é que não tá. Thank you.
E acabei a Zelda. Que bom. Para com esse barulho. Até você. Tá falando aqui dos outros? Uhum, pode ir. Olha só, já pedi para parar com esse barulho. E não é hora de brincar com esse brinquedinho aí. A fila de Vitinho, agenda. Pergunta ela, ô Rebeca, você tá usando o lápis de Vitinho? Até, vai lá pegar então. A fila de Iago. Tá aí que acabou? A fila de Maria Eduarda. Pedro, já te entreguei sua prova, tá? Já. O que que Micael não trouxe? Você já trouxe, Micael? Agenda? Tá faltando aí, é Davi Luiz, né? Traz, aí. Acabou, Davi Luiz? A minha dedição nunca. A fila de Emily. Cadê a agenda de Luiz? Aí, tio, vai de Luiz. Meu peixe. Eu quero ver sua agenda. Eu não trouxe agenda. Vai estar limpo, tá? A fila de Isabela.
Quem mais está faltando na agenda? Eu. O que que Maria está fazendo aí? Vai sentar direito, por favor, para lá. Atrapalhando os outros, vai lá para lá, para a cadeira te esperando lá. Olha só, quem é que perdeu essa máscara aqui, ó? Quem é essa máscara? De quem é isso aqui? Todos já copiaram a agenda? Tia, eu entrei agora porque a internet estava ruim. Eu ainda estou copiando, tá? Beatriz está presente? Beatriz está online? Mas é demais, hein? Beatriz está presente na aula online? Não, tia. E Ana Clara tá, né? Tá. Sim, eu tô. Tá bom, Giovana entrou agora, Isabela Moraes, Lousada tá. Isabela Lousada. Tá, tia. Cauã Sereno. Cauã tá online? Não. Não? Maria Clara, Marivana, né? Duda Figueiredo tá aí, não tá? Tá. Sim, tia. E Maria Júlia? Não. Não? Mariana tá, entrou. Mariana entrou ainda agora, não entrou, Mariana? Ou não? Não, não, eu tô. Tá, Micael tá aqui, Miguel. Miguel tá aí? Miguel não tá também. Miguel não. Pedro tá aqui, Rafael. E Rayana? Tá. Rayana tá. Isabela, leva lá pra tia. Pega a tia Beth aí. Obrigada.
certeza. Boa tarde, filho. Tem alguém ainda para votar, gente? Olha só, olhem a página que depois que teve o erro, preciso saber do livro de vocês. Olhem a página 252. Se está na parte de geografia. A 252 não está isso aqui, não? Não. Então, espera aí que isso aqui então está errado. Me dá aqui seu livro. Espera que eu vou acertar e vai ter que acertar o de casa também. Vou falar com o tia Beth que meu livro está errado. Está em história, meu Deus. Deixa aí, estou ocupada. Os elementos naturais. Não é três, tá vendo? Já sei o que é. Fica quieto um pouquinho. Meu Deus do céu. De casa também vai ter que trocar. Vou ter que ir lá trocar o livro que ela me deu o livro que tem que ser do da BNCC. Você não vai nada, eu não pedi nada a ninguém ainda. Você espera eu resolver aqui? Eu, hein? Tem que ter paciência. Tá bom. Vou ficar quietinho. Vai. Tanto que fala. Bota aí, bota aí. Thank you.
Mudem a agenda aí, tá? Olha, para a casa é 281 até 284, que é a parte de geografia. E para a aula, 260 até 280 em aula. Para a casa, 280 até 284. Eu vou trocar meu livro. Meu livro está... Meu livro é o antigo. Eu já tenho a agenda para quê? Tia Márcia. Oi. É para a gente fazer a página 268 até 280? É, e para fazer devagar. Até agora e depois do recreio. Não é para fazer tudo de uma vez. Tá. Tia Márcia, segunda é feriado? Ou Não. Segunda tem aula... Quarta e quinta tem aula normal. Segunda, quarta e quinta, aula normal. Ah, tá. Obrigada. Ó, a agenda aqui, de quem é? Davi Luiz e Luiz Otávio. Olha sua agenda. Você vai fazer para a aula de 268 a 280. E para casa, 281 até 284. Você tem aula. Mas não se preocupe que não tem muito dever, não. Tem aula inteira para fazer quatro. É porque eu tive que olhar agora, porque o meu livro tá trocado. Agora eu vou pedir a Tia Beth o livro certo. Quando eu fui fazer o plano de aula, eu fiz trocado. Páginas trocadas. Maria, vem cá, não falou pra mim, vai lá no Tia Beth. Vem aqui, estou te pedindo favor. Fala pra Tia Beth se ela pode me arrumar algum livro desse que tem mesmo. Aqui, pega o seu aí. Vê, tudo seu à frente. Para ela, esse livro da Tia Márcia, para trocar por um desse aqui. Você tem esse que está fazendo aqui, ó. Tá? É, fala assim, tia, a Tia Márcia pediu para ver se algum livro dela com isso aqui, porque o dela está trocado. Todo mundo terminou a agenda? Posso compartilhar o livro? Olha só, tem aula. Micael e Breno, tem aula.
Tia, seu áudio tá fechado. Tia Márcia. Tia Márcia, você falou uma página que tem que fazer para casa. Qual é? Qual é a página de casa? 281 até 284. Tá, obrigada.
Pronto, tia Márcia, eu já fiz a página. Dever. Já fiz o dever.
Quando for 2h25 por aí, a gente começa a corrigir algumas páginas, ler e explicar, tá? Tia, você tá sem áudio. É verdade, tia Márcia, você tá sem áudio. Olha só, eu desliguei o áudio. Não, quando eu for falar, eu ligo o áudio. Por enquanto, Suzana Ribeiro entrou agora. Quando eu vou falar, eu ligo o áudio, converso, explico o dever a vocês. Por enquanto, ainda não estou lendo. Quando for 2h25, eu vou ler e explicar, e a gente vai corrigir uma parte do dever. Entenderam? Aham, obrigada.
básico. Chamar seu passe no banheiro, por favor? Pode ser. Obrigada. Nada. Vou abrir o livro para começar a leitura, hein? Então, mais um minutinho só. Vamos parar de conversar, tá na hora do dever.
Todo mundo na mesma página que eu. Módulo 4, Geografia, capítulo 7. Os elementos da natureza e seus recursos. Você já percebeu que estamos em contato com a natureza a todo instante? O solo, o qual caminhamos, o ar que respiramos, a água que bebemos são alguns exemplos. Da natureza, obtemos importantes recursos para a nossa vida. Vamos estudar a exploração desses recursos pelo ser humano e a importância de valorizá-los. Olha a cachoeira ali. Quais elementos da natureza foram retratados na paisagem dessa fotografia? Quais são os elementos da natureza que vocês estão vendo aí? Água. Água. Terra. Árvore. Natureza. E animal. E o ar, né? Está aí. Solo. Água. Cite alguns recursos da natureza que você costuma utilizar. Quais são os recursos da natureza que vocês usam, hein? Ar. Qual outro? Água. Qual outro? O solo, que a gente não pisa no chão? No solo. Ninguém vive sem o ar. Nem sem a água. Ah, não tá não? Você tá onde? Em órbita? Você está em órbita? Isso aí não é solo, não? Qual a diferença? Em sua opinião... Hello! Hello! Olha só, eu vou parar de ler. Vou mandar vocês lerem sozinhos. Em sua opinião, os recursos da natureza são importantes para seu dia a dia? Alguém aqui vive sem ar? Não. Sem água? Não. Sem pisar no chão? No solo? E precisamos do solo, inclusive, para nos alimentarmos. Pra, né? É do solo que se retira os alimentos. Tem outros recursos da natureza que a gente não vive. O sol, por exemplo, a energia solar, é um recurso natural da natureza. Um recurso da natureza. Esse é um recurso que todo mundo conhece. É, não, ela produz com o movimento e a força dela, ela produz energia elétrica. Por exemplo, você está vendo essa cachoeira aqui? A força dela produz a energia elétrica. Por isso que a energia vem lá daquelas cataratas de Foz do Iguaçu. Próxima página. Só o quê? Os raios solares, a cor dele é branca. Acontece que ele se mistura com as nuvens, os pingos que ficam de gotículas no ar. Então ele vai transformando em cores. Sol nem amarelo é. Muito certo. Vamos ver. Continuando. Eu estou lendo. Os elementos da natureza. Bom, é para parar? É para parar a explicação? Os elementos da natureza. Vamos lá. Eu não vou ficar falando alto. Pode ir no banheiro. Vão no banheiro, porque na hora do recreio vão descer. Um recurso natural que você usa no dia a dia. Os elementos da natureza estão presentes em diversas paisagens e são muito importantes para a vida dos seres vivos. Veja o exemplo da paisagem a seguir. O sol é fonte de luz e calor.
ele aquece o ar, gera energia e é fundamental para o desenvolvimento das plantas. A água é outro recurso natural. É um dos elementos naturais mais preciosos da Terra. Ela está presente em diferentes lugares do nosso planeta. Podemos encontrar água salgada nos oceanos e mares e água doce nos rios, lagos, lençóis subterrâneos, que já estudamos isso, e na forma de nuvem, gelo e neve. Aí a água é doce, quer dizer, insípida, até. Não é que ela tenha açúcar, ela não é salgada. É o seu gosto natural. E a umidade do ar. Lençóis subterrâneos. Água acumulada em meio às rochas localizadas abaixo do solo. Não, agora estou lendo. Chega de banheiro. 271. Devemos valorizar os elementos da natureza e ter atitude que os conserve para gerações futuras. Como é bom poder respirar o ar puro e beber água limpa. O ar é um elemento essencial para a vida. Quando se movimenta, ele dá origem ao vento. Uma das maneiras de percebê-lo... é quando ele, né, ele movimenta as árvores, senão você não percebe o vento. Também podemos senti-lo nas mudanças de temperatura, ou seja, quando ele está quente ou frio. Então, só assim que dá para sentir o vento, o ar. O solo é onde pisamos e as plantas se desenvolvem, inclusive as que utilizamos como alimento. Nele, as pessoas constroem casas, prédios, fábricas, etc. A vegetação protege o solo, fornece sombra e melhora a qualidade do ar. Algumas plantas servem como alimento para as pessoas e os animais. A vegetação pode surgir espontaneamente na natureza ou ser cultivada pelas pessoas. Olha só, quando a gente vai a algum lugar que já tem uma plantação, que nasceu ali sozinha, a gente diz que é plantação o quê? Natural. Né? Ela surgiu sozinha, ninguém plantou. Como que essas plantações surgem? Elas são levadas por sementes através do vento, através dos pássaros, né, que voam de um lugar para outro e jogam sementes. O vento, por exemplo, é um grande transportador de sementes. Uma pergunta, não são também os quilos? Também, só que não aqui no Brasil. É, mas... Né? Aqui a gente, isso aí, eles comem e quando eles levam, fazem as fezes, vai cair no meio das florestas, dos lugares, e aí nasce alguma coisa. Atividades! Vamos fazer silêncio, por favor! Ai, eu vou esperar a atenção de vocês. Você ouviu falar? Atenção. Preencha a cruzadinha com as palavras que correspondem às frases abaixo. A. Principal elemento que compõe oceanos, mares e rios e lagos. B. É onde desenvolvemos, cultivamos... É onde desenvolvemos cultivos agrícolas. C. São erguidas sobre o solo para as pessoas morarem, trabalharem, se divertirem. D. É um elemento essencial para a vida, pois precisamos dele para respirar. Eu estou lendo... É uma das maneiras de perceber o ar quando ele se movimenta. F.
Ele aquece o ar, gera energia e é fundamental para o desenvolvimento das plantas. G, elemento natural que protege o solo, fornece sombra e conserva a qualidade do ar, podendo surgir espontaneamente ou ser cultivada pelas pessoas. H, podem servir como alimentos, como alimento para as pessoas e os animais. Então, vamos lá. Estão aqui, ó, vou aumentar. Letra A. O que foi que vocês colocaram? Água. Tio. Oi. Já acabei de fazer isso. É para corrigir. Letra B, o que foi que vocês botaram? B. Tá aqui a B. Só que começa... É para baixo. Sol. C. C, o que que é? Construções. A letra D. Gente, vocês não fizeram, não tiveram a preocupação de ler para fazer isso que eu tô vendo? É. F. G. E H. Não é plantação, não. Pois é, eu estou percebendo que vocês esperam para corrigir. Vou ter que passar de largar o computador aqui e passar de cadeira em cadeira, porque eu acho que tem muita criança aqui na sala que está copiando só do quadro. Não está tendo o trabalho de ler para fazer. Eu estou observando. Vocês não são criancinhas mais, não. Estão se preparando para o quarto ano. Já pararam de falar o que não é para falar? Você está usando régua para quê? Para quê? Para nada. Guarda isso. Guarda isso. Terminaram aí? Posso trocar de página? Não, tia. Que B. Posso trocar de página, Mitinho? Aninha, posso trocar de página? Pode, já acabei. É diferente ter dúvida e tirar dúvida do que ficar copiando o quadro igual a gente faz, né? É diferente. Escreva, alô! Eu não vou ficar esperando toda a vida, hein, Davi Luiz? Escreva três elementos naturais que estão retratados nas paisagens das fotografias a seguir. Então, quais são os daqui? Aqui tem uma sugestão. Aqui a sugestão é vegetação, nuvem e ar, que nós não vemos o ar. Mas ele está presente em todos os lugares e em todos os momentos. Então, olha só, a sugestão é essa. Ninguém vai precisar escrever essa parte aqui, ó. Somente...
Vegetação, nuvens e ar. Quem não fez? Quando você falar para eu ouvir, eu até te ouço. Eu tô o quê? Eu vou pegar árvores, nuvens e sol. Eu vou colocar árvores. Próxima. O que está aparecendo aqui? Água, sol e ar. Água, sol e ar. Olha. É? Fala. Você pode subir um pouco? Obrigada. Terminou, Bernardo? Não, tia, mas quando eu acabar eu vou te avisar. Tá. Acabei, tia. Beleza. E aqui, você fez... Você quer ficar sem recreio junto com o Micael? Sim. Você... Aqui você fez, Bê? Sim. Na próxima. Os elementos da natureza são... Quando eu puder ler, eu leio. Eu só vou continuar a ler, Rafael, quando eu ouvir que estão em silêncio. E prestando atenção. Porque se eu não me incomodasse com o aprendizado de vocês, eu ia continuar lendo aqui, ó. Ia deixar vocês falando aí do jeito que quisessem. Mas não. Eu me preocupo em que vocês aprendam. Os elementos da natureza são recursos para o ser humano. Muitos elementos da natureza são utilizados pelo ser humano como recursos para desenvolver atividades econômicas e atender às suas necessidades. Veja o exemplo da água. A água é um importante recurso da natureza utilizado para diferentes finalidades. Olha aqui, para cozinhar. Utilizamos a água para beber, regar as plantas, fazer nossa higiene, no preparo dos alimentos, como mostra a fotografia ao lado. Aqui, ó, cozinheiro fazendo a comidinha. Chefe de cozinha. Parou, Maria? Está incomodando isso aí. As águas dos rios, mares, são utilizadas pelas pessoas como via de transporte e como fonte de alimento. Em alguns rios, é amplamente utilizada na geração de energia elétrica. Na fotografia, pescador lança rede de pesca em rio. Aqui está usando a água para o quê? Pescar, não é? Próxima página. Na agropecuária, a água é usada para irrigação de lavouras e no cuidado com os animais. Esta fotografia mostra a irrigação de uma plantação. O que, que é irrigação? Voltei, chamar, mas a minha internet caiu. O que é irrigação?
é o isso, é colocar água na plantação, na terra. Drenagem é quando o solo está muito cheio de água e precisa ser retirado um pouco da água. Irrigação é o quê? Molhar o solo. Nas indústrias, além de estar na fabricação de diferentes produtos, como sucos e refrigerantes, a água é utilizada no processo de lavagem, não. Agora não. De algumas máquinas e matérias-primas, como podemos observar na fotografia ao lado. Olha só, a água sendo utilizada para lavar, mas ela é utilizada também para preparar sucos, né? Como está dizendo aí, refrigerantes. Você já havia pensado em como os recursos da natureza são presentes no seu dia a dia? Vocês nem nunca observaram isso, né? Como os colegas citam diferentes atividades realizadas no seu dia a dia que são possíveis pela presença desses recursos. O que você faz utilizando a água? O que vocês fazem? Só bebe? Mais o quê? Lavar os dentes, o que mais? Tomar banho, o que mais? Beber não? Vocês não bebem água? Número 1. Pode o quê? Você não chegou atrasada. Você chegou, sentou aí e foi avisado. Quantas vezes eu perguntei? Alguém vai botar refrigerante na sacola? Eu pergunto quantas vezes isso? Nem sei quantas. Para agora dizer, na hora que está quase na doetreia que você vai botar na geladeira, Maria? Dá um tempo. Observe as fotografias a seguir. Depois escreva o nome do recurso natural que elas representam e dois exemplos de como eles podem ser utilizados pelo ser humano. Vou aumentar aqui. Aqui são sugestões. Ó, recurso natural. Formações vegetais. Utilização. Não precisa escrever sugestão. Podem ser utilizadas na produção de móveis, papéis e lápis. Quem não fez, faça. Estou esperando concluírem a tarefa. Eu sei que a maioria não fez assim. Pronto, tia Márcia, já fiz. Bernardo, conseguiu copiar, Bê? Sim. Tem alguém na sala? Vamos subir, hein? Thank you.
Quando a gente vai para a aula de arte? Hoje. Posso continuar? Não. Tem alguém online atrasado? Não. Caio, você fez igual o meu? Eu estou notando que você está aí de conversa e não está corrigindo o dever. Olha que eu tenho um olhar de 360 graus. Daqui eu vejo todo mundo que está fazendo. Recurso natural. Aqui está sendo utilizada a água. Pode ser utilizada nas atividades agrícolas, pecuárias, industriais e domésticas. Eu quero igual o meu, seu Rafael. Tem coerência? Então, se está daí, certo. Deve estar parecido com esse. É para você fazer ou para você ler? Essas são as notícias mais atuais. Mas aí você não está falando das agrícolas, nem nada. Às 5 horas da manhã, hoje. Oi, eu sou Jéssica Maia. E esse é o boletim. Não, agora mesmo, ninguém está querendo. A outra situação está ligada, está ligada? Não é só isso, gente. Continuando. Pronto, Tomar. Pronto, Tomar. Você pode trocar, já escrevi. Já Bernardo, acabou, Bê? Não. Tem coerência, não. Se não tem, você vai pegar o meu. Terminou aí, Vitinho? Terminou? Passa no banheiro. Vai todo mundo. Amanhã volta. Já acabei, tia Passa. Para a próxima. Aqui, deixa eu ver que página é essa. 277? Olha só, vamos parar?
Então, vamos lá. Pulei. Ó, aqui está recurso natural. O que, que é isso aqui? Solo, começando com letra maiúscula inicial. Utilização. Deixa eu chegar para cá para ver. Isso aqui não precisa fazer. Sugestão. Pode ser utilizado na produção de tijolos, produtos de cerâmica, como canecas, tigelas e pratos. Porque esse solo aqui é um solo meio escuro, né? Mas é uma, tipo uma argila. É. Eu nunca vi argila, né? Se você for na papelaria, você compra argila. Barro. É para moldar, fazer escultura. Se usa muito em trabalhos escolares. Pode ser utilizado na produção de tijolos e produtos de cerâmica, como canecas, tigelas e pratos. Ó, tem gente lá fora, tem que falar para vir embora. Não tá corrigindo o dever. Maria, por exemplo, ó, manda a Maria vir que ela tá atrasada. Por isso que eu não gosto de deixar ela ir lá fora. Ela demora, tá conversando. Tem outra menina lá fora, além dela? Não, né? Você já foi no banheiro, Breno? Vai. Continua brincando, não é? Continua. Se não der tempo, vai ficar na hora do recreio fazendo, hein? Que? Que? Não entendi nada que você está falando. Geralmente você faz o rabisco e coloca cor cinza ou marrom. Tia. Oi. E basta ter que fazer o quê? Oi? E basta ter que fazer o quê? Você já escreveu isso aqui? Já. Tá, tô esperando Maria escrever. Parem com o barulho. Para com o barulho. Está atrapalhando. Ó. Acabou, Maria? Oi, filho. Você come maçã? Oi? Você come maçã? Como? Claro que como. Desenhe um recurso natural utilizado no seu dia a dia. Depois escreva o nome do recurso e sua utilização.
Então, aqui, o que vocês utilizam durante no seu dia a dia? Vou dar um exemplo. Vocês usam a luz solar. Vocês usam água. Vocês usam o ar, mas não dá para ver. Aí você pode representar, né, através do vento, que refresca. Vocês usam... Algum alimento que você consome. É. Escreva o nome do recurso e sua utilização. Você desenhou aqui utilizando a água. Você vai escrever aqui embaixo. Qual o recurso natural que você desenhou? Se você desenhou a água, você vai botar o quê? Pedra? Não. A água? Não. Utilização. Como que você utiliza? Estou dando um exemplo. A água. Ah, você desenhou o sol. Ei! De novo. De novo. De novo. Se você desenhou o sol, qual o recurso natural que você desenhou? O sol. Ah, é? Desenha o sol e diz que desenhou a terra. Para que que se utiliza o sol? Para aquecer, para aquecer, para iluminar a terra, para quê? Para secar as roupas, não é? Que está no varal e vai por aí. Aí, e assim vai. Alguém tem dúvida ainda? Online ou presencial? Tia Márcia, pode desenhar água também? Claro que pode, é um recurso natural. Tá, vou desenhar. Não quero brincando na hora do dever. Não quero brincando na hora do dever. Tia, pode pintar? Pode. O que você desenhou? Qual o recurso natural? Não, você tem que escolher um. Qual deles? Então, recurso natural. Água. Não é, porque você escreveu aqui. Então, é o sol. Com letra maiúscula. O sol com letra maiúscula. Davi, recreio para quem faz o dever. Você já sabe, né? Que vai ficar sem recreio, né, Micael? Foi o que ficou. Só que você não... Thank you.
Você está fazendo o dever? Ei, Luiz. Davi Luiz. Tá nada. Tia. Oi. Você falou que eu desenhei? Pode. Eu desenhei eu comprando maçã e bebendo água. Desenhei o quê? Desenhei eu comprando maçã e bebendo água. Que legal. Então, o recurso natural que você usou foi a água, não é? Sim. Vou até comer maçã agora. Ah. Agora esse daqui era maçã.